secreta lá dentro, ó. O Dani e a Natália tá pendurando esse capacete. Vamos seguir aí pra Comodoro. Top demais, galera muito atenciosa aqui da Itamaraty. Gente boa no limite. Senhores aqui, o motorista, a galera. Muito... Aí galera, como vocês podem ver, a bike tá ali, ó. Já tá embarcada dentro do ônibus, vamos partir pra Comodoro. Galera aí da Itamaraty, gente boa demais. Nos atendeu muito bem. Tá de parabéns o atendimento aí da galera da Itamaraty. Deixou nossa bike aí dentro, tá show de bola. É isso aí galera, vamos curtindo aí que vai ser top a viagem. De Comodoro vamos pra Campo Novo do Parecis e depois Cuiabá e São Paulo. E a bike tá ali ó, acoplada dentro do bagageiro do busão. E vamos seguindo. Ah, então galera, já estamos dentro do busão. Tá no horário 10 para as 10 aqui, hoje dia 15. Estamos partindo aí uma Comodoro. Aí amanhã vamos pedalar aí, deve chegar em Comodoro umas 10, 11 da manhã. A gente pedala aí rumo a Campo Novo do Parecis. Como, como dissemos em outros vídeos, a metade da viagem vai ser carona ou ônibus e o restante de Cuiabá em diante, né? Cuiabá ou Rondonópolis em diante vai ser pedalando. Pedalando até São Paulo, de novo, para ir São Paulo. Aumentamos o projeto em mais de mil e, na verdade, quase 2.500 quilômetros, porque fomos de Manaus para cá, viemos, né? 800 quilômetros e agora vamos pedalar mais 1.300, 1.400. Então vai dar aí a média de mais 2.000 quilômetros aí no acumulado. Valeu aí, galera. Já descemos e desembarcamos já em Comodoro. E agora é continuar a pedalada até a cidade de Campo Novo dos Parecis, onde nós vamos no encontro de moto e trike. Esse é o nosso primeiro objetivo. Depois nós vamos por partes. Nosso objetivo maior é chegar dia 4 de setembro em Valparaíso, São Paulo. Então hoje ainda é dia 16. Então temos alguns dias ainda aí pela frente. Não deu para filmar o desembarque da bicicleta, mas estamos aqui. Não sei se dá para ver, mas vejam só, o retorno já não está sendo fácil. Já estão suando nos primeiros 4 quilômetros. Já chegamos aqui na BR-364 e o Gelele também já está sofrendo. A gente escolheu não, né? Foi o horário que um ônibus chegou, não tínhamos por que esperar o restante da tarde, então o ônibus chegou 11h30. Desembarcamos, colocamos o kit em colocar da bicicleta e estamos indo sentido Sapezal na BR-364. Já suei mais que tudo nessa brincadeira. Esqueci o meu paninho de enxugar o rosto e fora que acabamos ficando sem almoço, que a gente ficou de pegar a comida um pouco mais pra frente no restaurante e no caminho não tinha nenhum. Então, aí. Você pode ter amanhã na frente. É. Isso que não deve ter, hein? Então vamos. Vamos tentar. Vamos tentar. Vamos pedalar sem almoço. É bom que já lá emagrece mais um pouco. É muito gordinho. É. Esses dias parado pra ele fez muito mal. Perdeu um quilo. Tomou muita Coca-Cola, tomou muito refrigerante e acabou engordando um quilo já nesses dias parados. Olha só a paisagem do Mato Grosso. Quem disse que no Mato Grosso não tem uma ladeirinha para nós descer? O problema é que... O problema é que ao mesmo tempo tem a subida. Essa é
Agora já depois do almoço, paramos ali numa lanchonete, almoçamos. Passando mais uma delimitação de cidades, divisão de cidades. Divisão entre Comodoro e Campos de Julho, que é onde nós estamos pretendendo dormir. Ainda faltam uns 20 alguma coisa, 30 alguma coisa. Não sei dizer agora exatamente quanto que falta. Bom dia, neguinho. Ah, bom dia. Estamos aqui, hein? Campos de Julho. Campos de Julho. E a nossa dormida hoje foi aqui no posto, na beira da BR. Daqui a pouco vamos seguir rumo a Sapezal e talvez chegar no pub hoje, no Rio Papagaio, que dá exatos 100 km hoje. Então o pedal hoje vai ser de 100 km. Provavelmente, né? Vamos ver. Se não der, para no meio da estrada e dorme em algum lugar aí. Mas hoje o graminha macia e tal, foi muito show de bola. E a pergunta que não quer calar. Nós vamos pagar pedágio na reserva dos índios ou não? Todo mundo está perguntando, será que bike paga pedágio na reserva? Isso nós vamos descobrir. Lá. Amanhã, lá. Que hoje nós vamos chegar na entrada. Aí, roda, meu irmão. Não alivia não. Vontade de acelerar, hein? E não temos nada para acelerar, só temos para pedalar. Então nós vamos ver se nós vamos pagar ou não pedágio aí na reserva indígena de bike, né? Quando eles essa bike cumprida, vai querer cobrar dois pedágios. Vamos ver hoje. É isso aí, galera. A barraquinha tá já. Vamos desmontar ela. Vamos começar a desmontar. Eu. Já é 7 horas e a gente, como falou, a gente faz sempre de madrugada. E hoje tá um tempo bem fresquinho, bem gostosinho, pelo menos por enquanto até agora. Vai dar uma pedala legal, hein? Não é isso? Não é isso. Valeu, então um abraço aí, galera. Show de bola, hein? Em meio à roça de algodão. Um rolinho de algodão. Dá pra fazer um cotonete assim. Olha um rolinho bem pequenininho de algodãozinho. Fazer um cotonete assim. Ah. Eu tentei subir e caí, eu não consegui. Ah, você é gordinho, você não consegue. Olha eu aqui em cima. Ah. Quem não tem o que fazer, inventa. Vamos brincar de escorregador. Aê! Com a escorregadinha top, quase que eu caio, mas não caí não. É isso aí, galera. Brincando de escorregador, voltando a ser criança. Valeu!